E olha só essa notícia. Cientistas consideram que civilizações extraterrestres avançadas podem ter estruturas gigantes em volta de estrelas para produzir energia. Parece coisa de filme, não é? E provavelmente é. Mas a hipótese embasa diferentes estudos. Vamos ver os detalhes. Essa é daquelas histórias que, se não muito bem contadas, podem até parecer roteiro de filme de ficção científica ou teoria da conspiração. Mas não, é ciência. Só que tudo está muito preliminar, digamos que ainda no mundo das ideias. Para entender direitinho, vamos apresentar primeiro a estrela de Tebe, relatada em 2015 com dados obtidos pelo telescópio Kepler. Esse é um dos objetos galácticos em que muitos astrônomos depositaram a esperança de encontrar vida ao redor. A estrela tem um comportamento incomum e até imprevisível. O brilho muda sem um padrão e de forma repentina. Segundo o astrofísico Chris Lintott, da Universidade de Oxford, é como se estivessem brincando com o interruptor da estrela. Telescópios mostram que existe uma massa ao redor dela que bloqueia a luz de vez em quando. Pode ser algo muito simples, como uma nuvem de poeira ou um cometa. A hipótese mais famosa, contudo, é também a mais improvável e mais interessante. Mas não deixa de ser uma hipótese, né? Uma civilização avançada teria colocado painéis solares em torno da estrela para transformar calor em energia. É isso mesmo, até difícil de imaginar. Então a gente pediu uma ajudinha para a inteligência artificial. Essas foram as ilustrações que o Dali nos ofereceu. Ou então temos essa ilustração da Universidade da Califórnia. Essas estruturas, ainda meras hipóteses teóricas, são chamadas na ciência de esferas de Dyson. De qualquer forma, seja lá o que bloqueia a luz de Tebe, a ciência ganha em técnicas para buscar vida em outros planetas. E é aí que vamos chegar. As investigações de possíveis megaestruturas alienígenas nunca pararam, e agora cientistas parecem ter encontrado não uma, mas 60 candidatas promissoras. Procurando por essas esferas de Dyson, duas equipes de astrônomos foram atrás basicamente de estrelas com luminosidade variável e excesso de luz infravermelha. Usando aprendizado de máquina para pesquisar dados sobre quase 5 milhões de estrelas, identificar casos em que as emissões infravermelhas são muito superiores ao esperado, a primeira equipe encontrou 53 potenciais candidatas. Este artigo foi publicado na plataforma de pré-impressão Archive. Um segundo artigo, aceito para publicação na revista Monthly Notices of the Royal Astronomical Society, focou na busca por esferas de Dyson parciais, ou seja, megaestruturas que não circundam inteiramente a estrela, e examinou um catálogo de cerca de 320 mil candidatas, identificando 7 fontes com um nível médio de excesso de infravermelho e fluxo de origem incerta. As duas equipes ressaltam que são necessários mais estudos e que provavelmente esses fenômenos ainda inexplicáveis não devem ser de origem alienígena. Independentemente disso, teorias e observações como essas são fundamentais para que a ciência possa avançar na busca por vida fora da Terra. E neste ano tivemos um eclipse solar total, que pôde ser visto em partes do Canadá, Estados Unidos e norte do México. E mais um espetáculo semelhante está por vir, só que desta vez com um atrativo especial: a formação de um anel de fogo no céu. Vamos descobrir juntos como isso ocorre, de onde o fenômeno será visível e quando vai acontecer. Vamos ver. Um eclipse solar acontece quando a Lua passa entre a Terra e o Sol, lançando uma sombra sobre determinada área do planeta e bloqueando total ou parcialmente a luz solar. Existem três tipos mais conhecidos desse fenômeno: parcial, anular e o total. Há ainda um quarto padrão, que é mais raro, que praticamente mistura todos eles: o eclipse solar híbrido. O parcial é o tipo mais comum, que acontece quando apenas uma parte do Sol é coberta pela Lua. Nesse caso, praticamente não há alteração da luminosidade do dia. Diferentemente do eclipse total, que se caracteriza quando todo o disco solar é bloqueado pela Lua, fazendo o dia escurecer por completo. Já o eclipse solar anular é bem parecido com o total, porque a Lua encobre o Sol, mas deixa um círculo de luz visível no entorno, o chamado anel de fogo. Isso acontece porque ela está mais distante da Terra, no chamado apogeu,
fazendo com que fique menor que a circunferência aparente do Sol. É exatamente isso que vai acontecer no dia 2 de outubro. Um belíssimo anel de fogo será visível para quem estiver dentro de um amplo caminho através do Oceano Pacífico e do Sul da América do Sul. Essa viagem se estenderá por 14.163 quilômetros, por uma trilha que terá entre 265 a 331 quilômetros de largura. A maior parte dessa trilha estará no mar. Apenas a Ilha de Páscoa e partes do sul do Chile e da Argentina estão dentro do caminho da anularidade. Localizada a cerca de 3.540 quilômetros a oeste do Chile, a Ilha de Páscoa é o lar de 1.000 misteriosos moais, que são os remanescentes de uma cultura dos séculos 13 e 16. Empoleiradas em pedestais de pedra, essas figuras humanas esculpidas podem ser encontradas em vários locais da ilha, que está inteiramente dentro do caminho do eclipse. Os principais locais do eclipse no Chile incluem Cochrane, perto da linha central, e Chiletico, fora do limite norte da faixa do fenômeno, perto da fronteira com a Argentina. Já na terra dos hermanos, locais indicados para uma boa visualização do evento são o Parque Nacional Perito Moreno, Puerto Deseado e Puerto San Julián, na costa atlântica da Patagônia Argentina. Para mais detalhes sobre os locais mais propícios para ver o eclipse, tempo de duração do evento e muito mais, acesse olhardigital.com.br ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece no vídeo.